galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Nossa, Sofia. E hoje vou fazer um vídeo de um banho. É da cobertura. Deixa eu ver, Anjo. Que eu amo da vida. Você gosta de barrinha de cereal? Gosto, porque é da minha vida inteira. Então pode abrir e comer. Eu corto. Daqui que eu corto, Anjinho. Eu corto com a minha tesoura. Segura assim. Pera aí, deixa eu cortar a ponta. Nossa. É chocolate! Tá saindo. Sai um pouco. Muito bom. Não? É? Acabou. Chega, galera, que vem. Como é? Tá, como é?